E aí, meus benzinhos, bom dia! Bom dia! Começando esse vlogzinho aqui num sábado. Hoje é sábado pós-feriadão. E, gente, decidi começar a fazer esse vlog. Hoje eu tenho algumas coisas pra fazer aqui em casa. Eu vou instalar a cabeceira, colocar os quadros no lugar também lá no quarto. Então eu quero gravar pra vocês, tá? E aí. É isso, vou começar um vlog aí, pode ser que eu continue ele amanhã, tá bom? Porque amanhã nós vamos ter um almoço em família, ontem que foi sexta-feira não dava para todo mundo se reunir, então amanhã que será aí o almoço, mas amanhã será um churrascão e tal, tem os ovos de Páscoa para levar para minha família, enfim. Então, quero gravar tudo para vocês, então gravar um pouco do meu dia hoje. E é isso, acompanha aí com a gente, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês que a pequena tá aqui, ó. Nós vamos tomar café da manhã agora. E olha como ela está linda e perfeita e maravilhosa, gente. Você tá brincando com umas coisas com sorvete, com sorvete, um dono está pelado de cabeça. Fala bom dia. Bom dia, lindinhos. Bom dia, benzinhos. O Donuts está virado de cabeça. Gente, eu amo ela falando isso aqui. Como é o nome disso aqui? Donos. Coisa mais Eu linda, quero mano. comer, mamãe Donuts. Você quer comer esse Donuts? Meu Deus. Falei pra ela, ela nunca comeu Donuts. Um dia eu vou comprar pra ela poder comer. Eu amo. E é isso, gente. Começar aqui mais um dia, tá? Deixa bastante like, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito, para fazer parte da nossa família. Me acompanha lá no Instagram também, tá bom? Tá sempre na descrição do vídeo de vocês, para vocês. E é isso, bora começar mais um vídeo aí, né? Toma café da manhã? Sim. Tá gostoso? Sim. Que bom. Que foi, charmosa? Gente, deixa eu contar pra vocês. A Chloe comeu pão com patê. Ela comeu. Aí ela tomou vitamina de morango. Ela tá comendo um pãozinho com requeijão. Não? E ainda tem umas uvas deliciosas geladinhas pra ela. Mais um pouquinho de quê? Mais um pouquinho de quê? Minha mão tá muito Isso aqui é o quê? Vitamina de morango. Isso. A Chloe, ela tem um pouquinho de agonia de mão suja. Então ela tá comendo qualquer coisinha que suja, ela quer que limpe. Sempre foi assim, tá? Isso.
Gente, tomei meu banho. Ai, que banho maravilhoso, meu Deus. Aí eu usei um banho prêmio, né? Cloizinha deixou eu tomar banho tranquila, não foi, filha? Foi. Foi. Aí eu lavei o cabelo, né? Mamãe lavou o cabelo. E aí eu usei o shampoo e a máscara do kit do cronograma. Inclusive, tá tendo promoção e lançamento, assim, de... Tipo, de forma diferente de você comprar. Agora você consegue comprar as máscaras separadas. Que antes era só as três juntas, o que é muito bom também, tá? Porque é o cronograma. Então, é o cronograma completo. Mas se você, sei lá, quer testar, sabe? Nunca testou e quer testar uma... você pode comprar separado agora. Aí, eu lavei meu cabelinho. Agora, eu vou passar... tem todo um ritual, gente, pro cabelo. Vocês sabem, né? Vocês já estão acostumadas comigo falando de cabelo aqui. Porque é sobre isso. Precisa cuidar dos cabelitos pra eles ficarem... Ok, inteirinhos, tudo certo. Ó. Parecendo um pintinho molhado. Agora, seca, nem parece que é assim. Que tem cabelo pra caramba. Aqui eu vou aplicar agora, ó. É sempre assim, faço uma etapa, né, no cabelo, seja cronograma, com cronograma, seja com alguma máscara diferente. Faço a etapa depois, segundo passo, né, de toda a etapa do banho, de lavar. Aí uso o tônico, o Sorovelo, que é pra o crescimento, e isso aqui é surreal. E aí, ó, eu amo fazer, às vezes eu uso outro, mas hoje eu vou usar a misturinha de óleo de mirra com... Esse aqui, o leave-in multifunção. Então, eu coloco um pouquinho dos dois, um pouquinho, que é pra não ficar pesado, e é isso. O Sorovelo, é importante falar, gente, que é só na raiz, tá? Só passa na raiz. Cuidado onde você vai passar, pra você não aplicar, tipo, na testa, esses lugares assim, sabe? Porque cresce muito. Então, é isso. Vou aplicar aqui e volto com vocês, tá? Pronto, gente, depois de aplicado, massageio. Já massageei já certinho, já penteei. E agora eu vou colocar a minha misturinha, tá? Deixa eu dar uma secadinha aqui, que as minhas pontinhas estão meio... Muita água. Ó, vamos lá. Agora eu venho com esse. Ainda bem que eu tenho outro, que já tá acabando já. Mas dura demais, ó. Coloca um pouquinho. Vendo? Tá ótimo. E aí, com o óleo de mirra, eu venho com um pump. Só um pump, ó. Pronto. Misturinha perfeita, perfeita, tá? Pra você finalizar seu cabelo assim, ó. Inclusive, se você quiser, você pode deixar os cabelos secar naturalmente. Ou... pode secar com secador, porque o leave-in tem proteção térmica. Então, você pode secar tranquilamente o teu cabelo, que tá protegido. Entendeu? Mas é isso, ó. Banho tomado, cabelo lavado, o alívio. Eu não sei se eu vou secar ele, se eu vou deixar, acho que vou deixar secar naturalmente. Eu vou dar um jeitinho no meu rosto aqui, pra não ficar com esse rosto... com essa cara de quem acordou, né? Então, eu vou dar um jeitinho aqui, rapidinho. Uma makezinha pro dia mesmo, tá? É isso. Prontinho. Ó, então é isso. É isso, então, ó. Os produtinhos... Fora o shampoo e a máscara. Produto que salva o seu cabelo. E, gente, depois que você começa a cuidar do cabelo... É igual assim, eu não consigo mais ficar muito tempo sem lavar o cabelo. Porque minha cabeça começa a coçar muito. E aí faz ferida fácil. Então, eu tenho que simplesmente lavar, entendeu? E acabou. Vai lavar o cabelo, já era. Porque senão, minha amiga... O negócio vira babado aqui. E depois que você começa a cuidar do seu cabelo, você percebe o alívio que dá, sabe? A paz que dá. De você estar com o cabelo lavadinho, limpinho, cheiroso. Ai, maravilhoso. O que tem aí nela? Tudo isso pra brincar. É tudo pra você, meu amor. E você gosta? Mamãe. Você gosta de bastante brinquedos?
Sabia que a mamãe é muito feliz? Que a mamãe pode te dar bastante brinquedo? Eita. Oi? Oi. Fala, meu amor. Fala, amor de mãe. Fala. Cadê o quê? Quem? Cadê meu pintinho? Seu pintinho deve estar lá fora, filha. Ah, não, essa caixinha aí não tá no chão, não? Não. Não caiu embaixo da cama? Não. Tem certeza? Não. Não tem certeza? Não. Então tá, se você não tem certeza, o que, que a gente vai poder fazer? O que, que nós vamos poder fazer a respeito disso?
Bom, gente, é isso. Eu tô pronta. Fiz o que pude. Pude pouco, mas fiz. Meu delineado hoje saiu uma... O ó do borogodó. Mas é isso, ó. Uma makezinha pra poder mesmo passar o dia, sabe? Mais basiquinha. Tipo, nada muito gritante. Coloquei só um hidratante labial. E é isso. Agora bora colocar essa cabeceira aqui. E o quadro pra depois ir almoçar. Gente, a praticidade da cabeceira é essa daí, ó. Você coloca a fita, colou e já era. E ela é lá da I9, então eu amo, tá? Além dela ter assim... Inclusive, eu tava pensando em pegar mais e, ó, colocar pra cima. O que vocês acham? Acho que ia ficar lindo, né? Mas talvez, não sei ainda. Vou colocar os quadros aqui. E os quadros eram aqueles que estavam na sala. Acho que vai ficar legal aqui. Se eu não gostar, eu tiro. Mas acho que vai ficar bom. E vou trocar também o forro de cama. Mas, ó, muito praticidade e muito linda. Você tem certeza que não? Tem certeza que não, mamãe? Pronto, gente. Quadrinhos colocados. Eu não sei se tá torto, se é impressão minha. É a parede em si, não sei. Gostou, filha, dos quadros? Deu tudo errado, tudo errado. Ó, não vou ficar os quadros ali porque começaram a despencar. O Jonathan tinha falado assim, que ele não ia colocar, não era pra colocar muita fita, porque lá na outra casa foi difícil pra tirar. Porém, nessa daqui, mesmo colocando mais fita, deu tudo errado, não grudou não. Aí eu não vou nem ficar piquetiste, né? Porque eu ia colocar ali, porque na sala nós não vamos colocar eles por conta do... papel de parede que tem lá. Então, nós não vamos colocar os quadros, não. E o papel de parede já estava nessa casa aqui antes da gente mudar. Então, se a gente depois for mudar, danifica o papel de parede, entendeu? Então, é isso, ó. Trocar roupinha de cama agora. Colocar uma limpinha. E organizar aqui. E é isso. Aí, depois eu vou falar pra ele. Eu já falei pra ele já que a fita não rolou, pra ele comprar uma fita mais forte. Depois, lixa e pinta. No dia que for sair daí, é isso.
pronto, gente, é isso, ó. A cabeceirinha ficou aqui, já dá uma diferença, né? Ah, eu realmente fiquei meio chateada por causa dos quadros, mas vamos comprar uma fita mais forte. E aí eu coloco os quadros aqui. E aí, ó, troquei forrinho de cama. Ui, troquei o forrinho de cama. Tudo limpinho, cheiroso, né, Chloe? Tá limpinho e cheiroso? Sim. E é isso, ó, pronto. Agora tudo ok. Ficou lindo? Pouquinho feliz. Aí a gente pega aqui, ó, e aperta assim, gente, ó, pega aqui, ó, e aperta. Eu sou, oi, oi, cadê as bochechas? Eu quero as bochechas, eu quero essas bochechas aqui, ó, eu quero essas bochechinhas, me dá bochecha. Gente, vocês ignoram o barulho do caminhão ali, tá? Ó, meu cabelo secou, aí o que que eu fiz? Peguei, passei um outro protetor térmico e fiz ondas no meu cabelo. Eu fiz com chapinha. Então, por isso que eu taquei protetor térmico, entendeu? Pra não ficar... E olha isso. Lindíssimo, maravilhoso. Ó. E aí, tô de cabelo limpo já. Troquei de roupa. Agora eu vou colocar a Cloezinha pra dormir, que ela tá morrendo de sono. Já lavei a louça. Tirei roupa pra dobrar, tá aqui. E aí, já lavei a louça. Agora é só colocar ela pra dormir. Ela já está com sono, né? Já almoçamos também, ó. Ela tá aqui no sofá, já almoçamos e aí a loucinha já tá lavada, só tá ali pra ser secada sozinha, né? É não, depois que secar eu já consigo, mas olha isso, essa luz aqui é maravilhosa, olha isso. Gente, sério, olha isso. Ai, eu amo, então é isso, o cabelinho já tá ok, lavadinho, limpinho. Eu esperei ele secar naturalmente, conforme eu fui fazendo as coisas, deu pra secar, entendeu? Aí só enrolei, eu ia deixar ele liso, mas amanhã, como eu vou sair, eu não sei se amanhã eu vou querer fazer isso aqui, ou amanhã ele amanhece assim, meio ondulado, sabe? Meio liso, ondulado. Então, desmancha esses cachos aqui. Aff. Bom dia, meus benzinhos. Segundo dia por aqui. Feliz Páscoa pra todo mundo. Olha isso, dormi com a touca de cetim. Olha a marca na testa. Olha o cabelo marcado. Já já ele vai soltando. Ó, e fica um lado marcado, o outro não, ó. Olha isso, a rebeldia do gato. Enfim, gente, feliz Páscoa pra todo mundo. Deus abençoe o dia de vocês, o dia de todos nós. Vamos tomar o cafezinho da manhã agora. Porque depois tem que me arrumar já pra ir pra minha irmã. Vou sair aqui umas 11h30 pra ir pra lá. Então, e aí, ó, nem mostrei pra vocês, mas a gente comprou ovinhos de Páscoa. Então vamos entregar lá pra minha irmã, pro meu cunhado, pro meu sobrinho e pro meu pai, que vai estar lá também. Já entregamos já o da minha irmã mais nova, do meu cunhado, e o da minha mãe, do meu padrasto. E aí, eu só gravei o da minha irmã mais nova, do meu cunhado, que foi pro celular em pé. Então, eu nem vou colocar aqui. Mas eu gravo hoje ela entregando. Só lembrar, tá? Dela entregando os ovos. Ela fica toda feliz. Gente, precisa ver como ela fica toda feliz. É isso. O diazão tá lindo. Tá sol. Tá, tipo assim... Ó. Diazão tá lindo real. Deixa eu abrir aqui. Tá muito lindo, gente. Olha esse céu. Olha como tá tudo. E, ó. A paz. Ai, que delícia. Então, é isso. Bora tomar um cafezinho da manhã. Vai que eu tomo café da manhã só eu e a Chloe. Já tá com sono. Aí ele ficou lá dormindo. E aí umas 10 horas eu acordo ele. Pra gente não se atrasar, né? Às 10 horas eu acordo. E é isso, gente. Bora pra mais um dia aí. Bora próximo. De quem é? Pega mais um. Mais um, mais um. De quem é esse? Obrigado. Dá um abraço no tio. Mais um, mais um. De quem que é? Vai lá. Ô, Gu, dá um abraço no Gu. Cadê o vô? O vovô. O pai não chegou ainda? Oi, meus benzinhos. Segundamos por aqui. Deixa eu pegar o tripé, porque senão vai ficar tudo escuro ali.
Gente, já tô na correria de segunda-feira. Ó, inclusive, levantei e não arrumei nem a cama. Mas é sobre isso, tá? Já já eu arrumo, prometo. É, Chloe Mary tá aqui brincando. Eu estou fazendo um macarrãozinho pra gente almoçar. Pera. Pronto, gente, voltei. Tô aqui fazendo um macarrão. Já cozinhei o macarrão, inclusive. Vou fazer um molhinho aqui com atum. Pra mim e pra Chloe, pra gente almoçar. E coloquei, ó, cebola e tomate cereja com os temperinhos. Tô refogando. Agora eu vou colocar o atum. Eu do nada, né? Apareço já, né? Fazendo receita. É só fazer um almocinho, gente. E esse aqui, a gente... É a primeira vez que o João compra assim. A gente sempre compra em lata, só que não é com molho, sabe? Então eu vou pegar esse com molho aqui. Vou provar. Acho que vai ser gostoso. Pra comer com macarrãozinho mesmo. É... Ontem, né? Nós... Foi... Ai, foi maravilhoso, né, gente? Foi incrível, foi perfeito. Será que eu coloco dois? Ontem fui lá pra minha irmã, como vocês viram, né, eu não gravei nada, só gravei um pouquinho do almoço mesmo, do churrasquinho, pra vocês verem meu prato. A Chloe ganhou ovo de Páscoa, deu ovo de Páscoa pra todo mundo lá, ficou toda feliz. Aí minha mãe foi pra lá também, meu pai, e foi incrível. Aproveitamos demais, demais mesmo, foi muito bom. E é aquilo, né, gente? É, a gente não se reúne sempre. Então, quando reúne, às vezes eu nem gravo. Também eu não estava em casa, né? Eu já falei isso pra vocês. Estava na casa da minha irmã, então eu não fico gravando lá, não. Mas quando é aqui em casa, eu gravo mais, né? Porque é meu lar, tudo, é minhas coisas aqui. Agora lá, não. Mas, assim, foi muito bom. Saímos de lá 10 e pouca da noite, pra vocês terem noção. Nós passamos o dia lá. E foi, assim, maravilhoso, maravilhoso demais. Aí, agora segundamos, né? Então, oi. Cuidado, amor da minha vida. Aqui, deixa eu ver. Cuidado, filha. Você não tá brincando ali? Chloezinha pegou a almofada. Vocês lembram da almofada de amamentação da Chloe? Pois pronto, tá ali, ó. Ó, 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 ó. Ei, se ajeita. Se ajeita, Chloe. Assim não, filha. Você se machuca. Hoje tá um dia maravilhoso. Tá sol, vocês estão vendo o ventinho gostoso, né? Não, não tão, porque eu tô com o cabelo preso. Mas tá um solzinho, tá um dia maravilhoso, gente. E é isso, vou terminar aqui, finalizar aqui pra gente almoçar. Eu tenho que limpar lá fora, organizar algumas coisinhas, dar uma organização na casa, sabe? Passar um aspirador, tudo, e aí eu vou mostrando pra vocês, tá? Pronto, gente, almocinho aqui, ok. Esse é o da Chloe, esse é o meu... Mas fica, ó, coloquei um milhinho, coloquei um molho, um tomatezinho cereja, faz um molhinho bem gostoso, coloca pra dentro. Bora, gatinha, almoçar? Como é que é? Você disse o quê? Você disse o quê, Chloe Maria? Você disse o quê, Chloe Maria? Vem cá, mami. Vem ver o que eu fiz. Ai, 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 ai. Olha, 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 gente. Vê se pode, gente. Vê se pode. Preparada, preparada, preparada? Oh, tiqui, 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 tá. Tiqui, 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 tá. Gente, eu não tô puxando não, tá? Ela só segura aqui e ela deixa a cabecinha bem molinha, ó. Pode ver, ó, tá vendo? Não tem que pegar assim aí. Ai, gente, de macetar. Acabamos de lavar o narizinho dela, que a Chloe tá ficando, sabe, um pouquinho ruim do nariz. Na verdade, ela tava ótima. Foi a gente sair ontem de casa, ela ficou ruim. Eu também acordei com a gargantinha meio chata. Aí, ó, o ângulo tá horrível, né, gente? Tá de baixo assim, mas enfim, vamos, vida. Vou tirar aqui o... Deixa eu tirar o bracinho aqui, ó. O bracinho do boy. Ela vai tomar banho agora. Eu vou aproveitar e deixar ela banhada e cheirosa, né, vida? E a Chloe vai dormir. Vai dormir, né? Você tá com sono. E eu contei pra Chloe que o Tetê foi embora, gente. Acabou o Tetê. Então, estamos nesse... Oi, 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 tudo bem aí, gata? Você tem que passar seu braço, né? Para de apertar, mami.
prende o braço, aí ela dá um trabalhão. Olha que delícia de neném, caramba! Gente, dá vontade de apertar! Dá vontade de apertar! Boa, boa, borboletinha! Boa, boa, borboletinha! Boa, boa, borboletinha! Ó, o que eu vou fazer? Ó! Ó, ó, ó! Vamos tomar banho? É isso, vou dar um banho nela aqui. Bem delicinha. Colocar ela assim pra não mostrar ela. E vambora, né, filha? Tomar um banho gostoso. Colocar ela pra dormir. Mas eu vou dar banho, na verdade, antes de colocar ela pra dormir. Ai, filha, cuidado. Nossa, quase que eu quero meu. Eu tenho que limpar lá fora, que a mãozinha fez xixi, sabe? Então eu deixo lá fora limpinho e vou aspirar a casa antes de colocar ela pra dormir. Então, vamos lá. Gente, bora de atualizações? Estou aqui descabelada, estava organizando minha casa, almoçamos. Hoje é o outro dia, tá? Eu quero lavar essa louça. Mas eu chamei a... filha, deixa a mamãe lavar essa loucinha rapidinho, tá? A gente já desce. Vamos lavar meu tapete. Meu tapete, olha o sol que tá hoje. E eu falei, eu quero, ó, tá tudo organizadinho aqui. Só precisa... Aqui não tá, né? Mas, ó, tá tudo limpo, tem roupa lá... Tem roupa lavando, eu tô destruída, né? Olha isso. Meu Deus, essa noite foi babado pra Chloe dormir. Ó, peraí. Mais roupinha aqui. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou lavar o tapete lá embaixo com a Chloe. O meu tapete da sala. Vou lavar lá embaixo com a Chloe. Por quê? Porque eu peço pro Jonathan praticamente todos os dias pra ele lavar esse tapete. E ele não lava. E o que acontece? O tapete é muito pesado. Já teve vários fins de semana aí com calorzão e ele não lavou. Por quê? Eu falei, lava e a gente sobe, aí a gente abre aqui, ó, mais e coloca ele pendurado aqui pra ele escorrer a água, porque é um tapete muito pesado e ele acumula água, sabe? Precisa estender. Gente, sério, porque homem é assim, né? A gente pede, pede, pede. Então, eu já falei pra ele várias vezes, ele não faz e isso me estressa. Então, eu falei, quer saber, hoje eu vou lavar, não vai dar pra subir, porque ele fica muito pesado, não vai dar pra subir. Eu acho que... Não, não vai dar, entendeu? Eu não vou conseguir subir ele. Então não adianta eu fazer besteira. Talvez até me machucar ou cair na escada, Deus me livre. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou lavar, deixar ele lá embaixo. Lá embaixo a garagem ela é um pouquinho assim, bem pouco, mas ela é um pouco assim. Então eu vou deixar ele bem estirado lá. E à noite quando ele chegar, eu vou falar, não entra o carro já. Bota pra cima o tapete, depois coloca o carro, entendeu? É isso, porque olha esse sol. Queria aproveitar esse sol, ia ficar maravilhoso, mas eu vou tentar pegar ele. Se eu ver que é porque tapete já é pesado, com água molhado, fico babado. Enfim, nós almoçamos aqui, então ficou meu prato da Chloe, né? Pra lavar. Aí eu vou lavar aqui, ó, nossos pratinhos. Pedi pra Chloe ajuda, tá, gente? Falei pra ela se ela pode me ajudar a lavar o tapete, ela disse que sim, por quê, né? A gente sabe que essas coisas a gente tem que ser mais prática. Mas a criança tá aqui, precisa de uma atenção, então ela vai me ajudar a lavar esse tapete lá embaixo, pelo menos pra gente poder fazer alguma coisinha ali juntas e ela ficar... Depois eu já boto ela pro banho, entendeu? Já tomo um banho também e aí ela vai, ó, dormir. É isso, então. Vou lavar aqui a loucinha rapidinho e vocês descem comigo pra poder lavar esse tapete. Thank you.
Gente, vocês não acreditam. Venci o tapete. Ó, o barulhinho da máquina. Já sequei aqui, inclusive. Coloquei ele aqui, ó, pra ele escorrer, porque não dá pra deixar ele sem escorrer, não, ó. Vendo aqui? Tá cheiroso, viu? E aí, ele tá escorrendo aqui também. Eu tenho que fazer, já fez uma poçona de água. Eu tirei tudo. Ó, mas deu super certo. Tá vendo o tamanho que eu falei das janelas? Dá muito certo. E é isso, gente, aí, ó. Agora é só deixar o bichinho. Isso aqui é na minha porta, então não tem problema, né? Só deixar ele escorrer agora, porque não ia dar certo deixar ele lá embaixo, tá? Ia ficar muito encharcado do mesmo jeito, então preferi deixar ele aqui. É isso, já limpei aqui. Agora eu vou lá embaixo, porque eu aproveitei e lavei lá. Vou tirar essas roupas aqui também. Já lavei as escadas. Já aproveitei, né? Lavei a escada. Tá limpinha, já ela tá toda seca. Porque... por conta desse solzinho, né, de fim de tarde. Gente, mudei o lado aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês. Nossa, eu tô horrível. Misericórdia. Eu vou trocar a Chloe aqui e vou tomar um banho também. Ela tomou um banho já, né? Que ela se molhou toda. E... eu vou... vou o quê, meu Deus? Vou tomar um banho. Mas era isso que eu ia falar, não. Eu ia contar pra vocês, né? A gente trocou o lado aqui. Colocou a cômoda aqui, ó. A cômoda aqui. E a mesinha dela ali, pra ela poder brincar. E ficar mais espaço no quarto. Eu não gostei muito da cômoda aqui, não. Provavelmente depois eu vou voltar pra lá. Pra onde tava. Mas o Joe falou, ah, ficou bom. Somente porque do lado da cama dela, deu bastante espaço ali. E aí eu vi que ela brincou mais, sabe? Com a mesa ali, do que a mesa aqui. Nesse cantinho. Eita. A rinitezinha da gata tá atacada. Não bota o dedo no nariz, não. Isso aqui, ó. Vamos tirar. Aí, ó. Boa, a gente tira. Não, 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 não. Eu achei que eu não ia dar conta de subir o tapete. Porque depois que você molha ele, fica um peso bizarro, né? E aí eu falei, não, não vou inventar, não. Só que não dava pra deixar lá embaixo, não. Aí eu fui, dobrei ele. Peso, mesmo puxando água com o rodo, puxei bastante pra tirar bastante. E aí fui subindo aos poucos a escada. As costas tá até doendo. Eita, filha, desculpa. Mãe salivou. Aí deu certo, né? Aí terminando de trocar a gata aqui, vou tomar um banho também. Colocar ela pra dormir. Ui! É isso. Ai, gente, tava passando o soro velo. Esqueci de gravar pra vocês, mas é isso. Vou passar mais um pouquinho aqui, né, porque vou fazer esse cabelito crescer. Vou passar agora um leave-in e vai secar naturalmente, porque senão não dá certo, não. A Chloe Maria vai ficar irritadíssima. E eu estou no processo de desmame. E aí, gente, que assim, pra a tarde, principalmente à tarde pra dormir, ela mamava. Agora eu não dou mais peito, peraí. Agora eu não tô dando mais. Deito com ela, ela vai. Reluta um pouco, chora um pouco. Inclusive, ela não dormiu ainda porque eu não fui lá. Oi. Agora não dá com sono. A Chloe tá caindo de sono, minha filha. Não. Você tá caindo de sono, mamãe. Não. Como não, meu amor? Olha a cara. Não, mamãe, o quê, mulher? Olha a sua carinha. Claro que tá. A hora que eu deitar ali com ela, ela capota. Aí, ó, vou passar um pouquinho do meu protetor. Depois eu bato o secador. Eu queria bater o secador logo, mas como ele tá bem molhado, vai dar certo, não. E pior, eu tô esperando o cara da água, porque minha água acabou. Fiz o pedido, mas eles não chegaram ainda. E aí, eu tô esperando. Eu queria já deitar ali com ela pra ela dormir. Enfim. Mas é isso, gente. Oh. Ah, viu melhor, né? Tô numa luz horrorosa ali. Mas ainda nada. Pensei que era o cara. É isso. Mas nada melhor que um banho. Você ficar, nossa, relaxada. Um banho gostoso. Lavar a cabeça. Eu não gosto muito de deixar o cabelo molhado, porque a cabeça dói, mas...
Dá um alívio também. Eu escuto barulhinho de moto. Eu nunca sei qual, se é aqui ou não, sabe? Lookinho é esse. Uma sainha. Um topzinho. E é isso. Né, vida? Beberam uma aguinha? É bom, né? Ó. O cabelinho tá mega cheiroso. Vou colocar a Chloe pra dormir agora, então eu vim aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí esses diazinhos com a gente. Ai, gente, olha isso. Finzinho de tarde. Solzinho. Ai, aqui é muito gostoso. Muito gostoso. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa bastante like, porque seu like é muito importante pra gente, tá? Então, às vezes você assiste o vídeo e esquece de dar o like, então assista. Ei, pra cá não, porque aqui tem água. Assista e deixe seu like, tá bom? E já se inscreve no canal também, tá? É isso, gente. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.